A ideia de se fazer assim em 4 anos, porque a gente pode fazer em fases esse restauro, e lá nos 570 anos do nascimento deles, que é 2024, ou seja, na gestão exata de vocês, a gente inaugurar o patrimônio absoluto. Não haverá no Brasil nada igual. Fala, Paulo, por favor. É a ponta da cabeça. É a ponta da cabeça, Paulo. Porque eu não tinha assim, nem falado com o Paulo, era um segredo aqui. Nossa, mas, Paulo, tá, okay. Tá? Posso falar uma coisa? É a ponta da cabeça, é aquele espaço ali que está à deriva, que fala que vão demolir, que vão explodir, que não sei, sei o quê, que, enfim. É, e, enfim. Olha, Leonel, na realidade, não é na ponta da cabeça, é na casa de bombas, isso, da Álvares, que existe na próxima ponta da cabeça. Próxima ponta da cabeça. Estou dizendo isso para que você, no caso aí, fique sabendo quando for informar. É na antiga casa de bombas de água salgada, que fica próxima à ponta da cabeça, ok? Uhum. Para problema de explicação, de localização. De entendimento de localização. É, okay. Porque foi, assim, eu vou até falar uma coisa para vocês, assim, importante, eu vou pedir ajuda de vocês. Depois que alguns elementos, agentes públicos da prefeitura descobriram que eu estava ali, tentando fazer ali, eles foram lá fazer oferta de compra, de tudo que vocês possam imaginar. Inclusive, realmente, fala. Realmente existiu uma tentativa de compra, mas que da maneira que foi feita, de forma ilegal, sempre, porque não respeitaram a autoridade do presidente da Álvares, que foi dado pelo tribunal do estado do Rio de Janeiro. Eles fizeram a revelia, que descoberto foi tornado sem validade a venda daquela área, que ia daqui, do pé ali da como é? Miguel da Ângelo. Orla, o pé da orla, todo o morro do Vigia que tinha lá, até o costado. Alguém conhece, sabe onde era, Taylor? O costado é onde a gente pesca. Tudo aquilo, ponta na cabeça, incluindo a casa de bombas. É. Mas tudo foi, graças a Deus, sem efeito. E agora vai se tornar o nosso Museu Novo Orbis, porque não existe lugar mais adequado ali do que isso, né? E está tanto tempo abandonado, com tantos problemas. Gratíssimo, Paulo. Assim, inclusive, deixa eu fazer assim, um elogio. Paulo é uma pessoa que eu tenho um tremendo respeito. Eu cresci vendo ele com essa bandeira. Muito do que eu tenho dessa coisa assim, desse estímulo em relação à defesa de Arraial do Cabo, é por conta dessa coisa aguerrida que ele tem, entende? Então, tê-lo aqui para mim é uma honra, entende? E eu gostaria de fazer... Obrigado, tá? Eu não quero continuar na minha... Cada meu cantinho, na minha humildade. Não, mas... ajudando. Mas, e por isso, eu agradeço. E eu queria fazer um segundo agradecimento, inclusive, à família Risotto, que, por tudo, assim, pelo acolhimento, pelo apoio, pelo apoio italiano, tutti quanti, entende? Então, porque... eu descobri que tinha esse núcleo de italianos aqui, né, que eu já sabia, né, e aí eu falei assim, nossa, maravilhoso, e eu sou bem descendente de italiano, crescido com família de italiano, então vou falar uma coisa assim, fico muito feliz, gratíssimo, bravo, bravo, bravo mesmo.